É, bolona. Parece aquelas que os bichinhos ficam na água, chama lontra aqui. Lontra amarela. Bolona. Barriga de cachorro. Barriga de chão-chão. Ali, bolona. Bolona. Lá vem, aparecendo. Bolona. Bolona. Ô, bolona. Bolona. Ih, tá com chulé esse chinelo, bolona? Hein, bolona? Bolona. Bolona. Ei, que gostoso. Ai, bolona. Faço não, bolona. Bolona. Ai. Bolona. Bolona, você tá aparecendo, bolona. Nem bolona. Bolona. Din, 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 din. Aqui, ó. Aí, aqui, bolona. Viu que você Bolona. põe o pé na chinela? Bolona. Ai. Aí, bolona. Aqui, ó. Aqui, fica olhando. Não tá achando. Ui. É, sem vergonha. É muito sem vergonha, bolona.